E aí galera, beleza? Aqui quem tá falando é o João, tudo bem com vocês? E pois é, vocês não estão vendo coisas, eu tô começando aqui hoje a minha série de Shadow of the Colossus original, não tão original, que essa daqui é a versão do PS3, mas é o mais próximo de uma versão ideal do original que a gente tem, porque a versão do PlayStation 2 tinha sérios problemas com a taxa de frames, o jogo rodava muito lento, e era um jogo muito ambicioso para o seu console, e aí saiu a versão HD Remaster aqui do Play 3, que na minha humilde opinião deve ser a melhor forma de jogar o Shadow of the Colossus original. E como dá para ver aqui, essa versão HD Collection também vem o Ico, e é óbvio, vocês não precisam me pedir, logo depois que essa série do Shadow terminar, eu vou fazer a do Ico. Inclusive, para quem não sabe, eu já comentei isso no canal, mas pra quem não sabe, eu nunca terminei Ico, cara. Eu tive ele no Play 2, é óbvio, mas eu ficava mais nesse daqui do que nesse daqui. E eu nunca cheguei a terminar o Ico. Então relaxa que eu vou jogar o Ico aqui pra vocês, porque eu também quero zerar esse jogo pela primeira vez. Mas hoje é a vez do nosso querido Shadow aqui. Inclusive, a arte ali é bem legal, né? Na verdade, essa arte é mais do Nico, né? Eu não sei porque escolheram essa arte. De quando o jogo ele tinha aquele modo meio multiplayer, e dá pra ver que tem um garoto de chifres ali em cima daquele cavalo, mas enfim. Então vamos selecionar aqui o Shadow, e é bom também falar isso, que eu tinha comentado no meu vídeo o que eu tinha achado do Dark Souls 3, que eu tinha uma surpresa, e a surpresa é justamente essa, eu comprei um PlayStation 3, então além do Shadow e do Ico, tá aí ó, Bluepoint, quem fez o remake do Shadow, pra quem não sabia, eles também fizeram um remaster aqui. Então, eu comprei um PlayStation 3, usado mesmo, nada assim demais. E além do Shadow e do Ico, que eu vou poder trazer aqui no canal pra vocês, eu também vou poder jogar, finalmente, também pela primeira vez, o Demon's Souls. Então o canal também vai ganhar uma série de Demon's Souls em algum momento. Cara, eu tô bastante animado porque eu nunca tive o PlayStation 3, é a primeira vez que eu tenho ele. E a minha primeira impressão é que ele é extremamente barulhento, ele parece uma turbina de avião no seu quarto, cara. Enfim, mais novidades sobre os jogos que eu vou trazer aqui no canal futuramente, tá certo? Tá aqui a intro, eu não sei se eu deixo a intro rolar, eu vou deixar ela rolar um pouco. Mas é mais pra essas pessoas que não tiveram a oportunidade de jogar o original e tô começando agora no remake porque ele saiu na PSN Plus. Conhecer aqui um pouco o Shadow original. É claro que vocês têm que levar em consideração o gráfico, apesar disso daqui ser um HD remaster, né? O jogo dá aquela estabilizada bonita no game do PlayStation 2. É claro que o gráfico dele é de PlayStation 2 ainda, querendo ou não. Mas cara, eu vou ser bem sincero, eu gostei muito do remake, eu já falei isso, né? Inclusive tem uma análise do remake aqui no canal. Talvez não. Naquele vídeo que eu analisei o remake, eu tô extremamente positivo naquele vídeo. Só que ao longo dos meses e tal, eu também, é claro, o remake tinha acabado de sair, eu tava extremamente animado. Mas ao longo dos meses aí, dá pra perceber uma coisa ou outra que o remake não consegue capturar do original, cara. Infelizmente, eles realmente mudaram muito a parte gráfica, esse tom fotorrealista. Eu não sei se combina tanto com o Shadow, em algumas partes eu acho que até funciona. Eu acho que os colossos em específico no remake estão sensacionais na maioria das partes, especialmente o pelo deles, é uma coisa realmente muito detalhada e realista, mas eles mexeram bastante na direção de arte. E enfim, talvez eu faça um vídeo ainda pra falar um pouco dessa diferença. Eu vou pular a intro aqui, cara, vocês já viram essa intro um milhão de vezes. Tá, uma coisa que eu preciso fazer é vir aqui nas opções e trocar isso aqui pra on, pra ele pegar a tela inteira, que ele não tava pegando antes. O jogo tem opção de 3D, porque na época que esse remaster saiu, a Sony tava com tudo naquelas TVs 3D, né, que era a nova moda, era a nova tecnologia do futuro e é claro que não pegou. E eu acho que é basicamente isso. A legenda tá ativada? Você nem precisa ativar a legenda nesse jogo, né? Acho que não. Eu acho que não. Então vamos lá. New game. E vambora.
Cara, eu acho que a Bluepoint, quando ela fez o remake, e eles têm um enorme conhecimento de como o Shadow funciona, porque eles também fizeram um remaster aqui, eu acho que eles tiveram uma oportunidade muito desperdiçada, muito perdida. Eu li esse comentário no Reddit, na época que o remake saiu, que o Shadow aqui, ele tem aquele modo reminiscência, né? Reminiscence Mode, que você vai no Colosso Morto, aperta o botão de interagir e você pode refazer aquela luta com um filtro todo meio preto e branco, meio sépia, eu não lembro. Você podia refazer essa luta como se fosse uma memória, digamos assim. E aí o remake sai, e esse comentário no Reddit, o cara falou o seguinte, que seria muito legal se quando você entrasse nesse modo reminiscência no remake, você pudesse jogar o Shadow original, cara, tipo, com o gráfico, o Shadow original, esse que vocês estão vendo aí na tela. E cara, fala sério, seria muito inteligente ter feito isso. Eu não sei se é totalmente possível, até onde eu entendo como o remake foi feito, o Shadow original, esse que vocês estão vendo, ele é o esqueleto do remake, e a Bluepoint colocou uma nova carcaça com a engine deles por cima desse esqueleto, digamos assim. Eu não sei até que ponto seria possível fazer um troço desse, mas se dava pra fazer, é uma ideia muito legal, cara. Só que, infelizmente, não tem isso no remake. E como dá pra ver aí, eu acho que uma das maiores diferenças, certamente, é a cara do Under, cara. Ele não é o mesmo personagem no remake, nem um pouco. Tudo bem que todo mundo tem cara de PS2 nesse jogo, mas essa é uma coisa que não entra na minha cabeça. O Under aqui no Play 2 tem mais expressão do que o Under no Play 3. Vai entender, cara. Eu não sei como que isso aconteceu. Enfim, o jogo tá em inglês, né? Isso daqui eu não posso fazer nada, infelizmente. Ok, estamos aqui. Calma aí. A câmera tá invertida, cara. Quer dizer, ela vem de fábrica invertida. Por que a gente considera invertido? Agora sim, melhor. Bem melhor. Ai, que delícia esse gráfico antigo. Enfim. Vamos subir aqui no agro ou na agro. Pera aí, deixa eu dar uma olhada na Mono primeiro. Ver como é que ela tá. Só tá dormindo só. Ok, o mapa também dá pra ver que é bem diferente. Os menus do remake eu gosto deles bastante. Inclusive como eles fizeram a barra de vida ali de estamina, pra mim ficou bom também. Tá, eu não sei como que eu vou separar essa série, cara. Eu acho que eu vou fazer 2 colossos por vídeo, ou 3, eu vou ver ainda. Talvez eu faça 2, eu acho, sei lá. Enfim. Como dá pra ver também, uma coisa que o Play 2 usava bastante era esse efeito aqui, esse Bloom Effect da... Vem toda essa claridade vinda do céu. O remake deu uma amenizada forte nisso aí também. Outra coisa também que o remake fez é botar grama em tudo quanto é lugar, né? E enfim. Eu acho que aí vai de gosto, né? Depende, eu acho, como que você interpreta aqui as Terras Proibidas. Eu sempre falava que as Terras Proibidas eram um lugar muito bom pra ser verdade. Então dá esse tom meio de paraíso, onde tá tudo muito bonito, mas tudo muito deserto, se encaixava com a ideia do jogo. Eu já disse isso aqui no canal. Eu não sei até que ponto isso tá muito... Eu não sei até que ponto isso pode ser verdade. Porque assim, se o Eda e a equipe dele no original quisesse que o mapa fosse mais gramado e mais bonito nesse sentido, eles poderiam ter feito isso. Era só colocar isso daqui em mais áreas no chão, mas eu acho que não era a visão dele. Sei lá, cara. Essa questão da direção de arte que o remake mudou, é discussão pra realmente outra hora e um vídeo só pra isso. Mas enfim, diz aí nos comentários se você concorda com isso ou não, porque tem muita gente mesmo que não gosta da mudança no remake.
Como eu disse anteriormente, quando o remake saiu, eu tava ok. Mas ao passar do tempo, vendo opiniões de ambos os lados, eu consigo entender ambos, sabe? Quem gostou e quem não gostou. Enfim. Outra coisa também é... A minha primeira série de Shadow no canal, que são os meus primeiros vídeos aqui no canal, eles não estão mais no ar pra vocês verem, cara, que era muito tosco. Tem um monte de vídeo antigo meu ainda, se você quiser ver, mas... Aquela primeira série não tá aí. Ah, tá aqui o Malus, então. O Malus não, o Valus. Olha eu já trocando os nomes aqui. É, eu acho que essa série vai ser legal para as pessoas que realmente apenas conheceram Shadow só no remake, cara. E eu acho muito doido pensar isso, que tem gente que só ouviu falar de Shadow of the Colossus agora, porque saiu na PSN, sabe? Tipo, eu conheço esse jogo desde sempre quase, então... Não desde sempre, velho. Eu também não sou aquele fã... Não vou dizer aqui que eu sou mega antigo. Eu tava lá em 2015, 2016, 2005, 2006 jogando. Ai, caraca. Mas lá pra 2008, por aí, eu já conheci o Shadow. Calma, Malus. Valus. Caraca, eu tô trocando o nome direto agora. Essa bunda peluda aqui. É, como dá pra ver, o pelo no remake é muito mais, eu diria, impressionante, sim. Como o pelo, né? Tipo, a animação, que eles realmente se mexem e tal, mas... Tá bem feito pra caramba aqui também, cara. Eu acho que a Bluepoint fez um baita trabalho aqui nesse remaster, cara. O jogo realmente tá muito mais limpo e especialmente estável que no original. Eu tô realmente curioso pra ver o Ico, cara. Porque o Ico é um jogo lá do começo dos anos 2000, né? 2001 ali, por ali. Calma aí, deixa minha estamina recuperar, véi. E pra quem não sabia que dava pra fazer isso, você pode pular e... Caraca, não, calma. Você pode pular e descer atacando. Ô, Valus, Malus, eu tô trocando de... Você pode descer atacando. Eu não sei até que ponto isso é verdade, mas eu li que esse remaster, ele tem um problema na questão do equilíbrio do Angry, cara. Se é que isso é possível ter. E parece que ele tropeça mais do que no original. E ele realmente tá difícil de atacar o Valus aqui. Calma aí que minha stamina vai acabar, cara. Ai, droga. Ai, caraca, quase que eu pego ele ali. É, deixa eu jogar isso aqui um pouquinho seguro. Porque já sabe, né? Caraca, o Play 3, cara, parece que ele vai voar aqui do meu lado. Eu espero que esse barulhão não atrapalhe muito o vídeo. Caraca, velho, tá difícil, hein? Deixa ele parar de balançar um pouco, vai. Recuperar minha estamina aqui. Vai, Valus, morre logo, mano. Ai, caraca, quase. Aí, morreu. Um outro efeito também que tá com, que não tem no PS4, no remake, é esse daí dos tentáculos que saem do corpo dos colossos. Vocês vão ver que ele tem uma... Que ele é encapado, digamos assim. Essa cor turquesa não tem no remake. Em volta, tá ligado? É só uma fumaça preta no remake. Outra coisa, não sei porque foi trocado, mas enfim. Tá aí. Primeiro colosso morto. Eu acho que eu não vou ganhar o troféu, porque eu, obviamente,
eu abri o jogo pra testar e eu justamente matei o Valos só pra ver se tava tudo certinho. E tá tudo certinho. Outra coisa também, se vocês quiserem, se vocês estiverem interessados, mas não pra fazer uma série, eu não vou fazer uma série, só pra fazer um vídeo mostrando, eu posso fazer uma gameplay do Shadow original do PS2 aqui, porque esse PS3 que eu comprei é retrocompatível. Que bom, né? Bons tempos que a Sony ligava pra retrocompatibilidade, né? Então eu acho que eu posso jogar o Shadow original dele, eu vou ter que ver. Mas se eu puder, sei lá, diz nos comentários se vocês têm interesse nisso. De novo, eu não vou fazer uma série, cara. Eu não sei como que, nem que, se ele vai rodar direito. Mas só pra mostrar em questão de curiosidade. Então tá, o primeiro Colosso foi morto. E eu acho que o Dormin falou no meio da luta lá contra o Valos, eu nem prestei atenção. É que a voz do Dormin tá diferente aqui no... Quer dizer, ficou diferente no remake, né? Espera um pouco aqui só pra ele falar, só pra vocês verem. Essa cor turquesa, essa cor meio azulada, cor turquesa, eu acho, ela tá presente nos três jogos do Eda. Ele sempre colocava essa assinatura, ele sempre usava essa cor pra fazer algumas coisas. Tem no Ico, tem no Shadow e tem no The Last Guardian. E como eu disse, a Bluepoint ela tirou essa cor turquesa lá da fumaça dos Colossos. E é justamente aí onde a direção de arte, como eu disse anteriormente, começa a se colidir com esse novo gráfico, né? Com esses novos efeitos e tudo mais. Enfim, como deu pra ouvir, o Dormin ele soa um pouquinho diferente no remake. Ok, vamos para o Quadratus agora. Outra coisa também é que o número de pombas, até onde eu sei, também aumenta um por um quando você mata um colosso. Então é outra curiosidade aí pra quem não sabia. Outra coisa também, já deixa eu fazer isso agora, porque não sei se vai ter gente em dúvida em relação a isso. Da entrada... Ai, caraca, ele mostra que eu posso salvar aqui. Beleza, Dormin, eu tô ligado. A entrada pro templo da espada do Dormin fica aqui atrás, né? No remake, né? É claro que aquilo não tá aqui no... É aqui? Eu acho que é aqui. Eu acho que é aqui. Como dá pra ver, realmente esse troço parece uma porta, né, cara? E sempre esteve aqui, na nossa cara. Eu consigo subir aqui em cima? Caraca, eu não consigo. O Wander não quer segurar ali. Eu acho que eu consigo se eu me catapultar do agro. Pera aí. Caraca, sobe nele, velho. Eu acho que é aqui ou é mais pra frente? Enfim, tá aqui atrás, né? Pode ser ali... Não, eu acho que é aqui mesmo. Realmente esse troço parece uma porta, né? Ui, nossa, consegui. Então, no Shadow... Aqui, se interage com esse troço aqui e a porta abre. E de fato esse negócio parece uma porta, né? Inclusive, se você usar um hack de câmera livre e entrar dentro do chão com a câmera, tem realmente um troço ali embaixo. Uma sala. E assim, é uma sala sem gráfico nenhum, tá? É só um cubo preto que dava a entender que seria uma sala. Então, tem coisas que a Bluepoint acertou em cheio pra mim no remake, cara. Eu gosto da ideia da espada do Dormin. E pra mim, a forma que eles fizeram isso, tirando o desafio de achar 90 e tantas moedas, eu acho que encaixa na lore. Eu conseguiria comprar uma ideia aqui dessa, tá ligado? Então é bem interessante que eles usaram justamente... aquele cantinho ali que já parecia uma porta aqui desde o original, como eu mostrei, pra colocar essa adição do remake. Pra mim foi uma sacada muito boa. Tá, estamos aqui no Quadratus. Ai, caraca, essa música, cara. Shadow e... O Shadow of the Colossus sem essa música não seria o mesmo jogo, cara. Mesmo, sério.
Esses dias eu tava vendo uma discussão por aí na internet que as pessoas meio que ranqueando o que elas priorizam num jogo, né? Em relação à história, gameplay, personagens, multiplayer. E as duas coisas que eu acho mais importante no jogo, primeiro é gameplay. É óbvio, se o jogo não tiver um troço que dá para jogar, não tem como. E segundo, sinceramente, para mim é a trilha sonora, que é uma coisa que fica comigo depois que eu já zerei o jogo. É uma coisa que determina se o jogo é marcante para mim ou não, é a trilha sonora. Até hoje eu escuto a trilha sonora do Shadow, de Silent Hill, do Nier, para mim essas coisas que marcam, tá ligado? Aí em terceiro lugar, se eu tivesse que ranquear, colocaria gameplay, trilha sonora, personagens em terceiro. E em quarto. Em quarta história, eu acho. E por último, gráfico. Que gráfico que menos importa. E pra mim, a história também. Ai, caraca. Pra mim, bons personagens. Eu prefiro ter um jogo com bons personagens e uma história ruim do que o contrário. Eu não consigo aturar um protagonista ou personagens que eu não me importo muito, sabe? Outra coisa também que o remake trocou mudou muito, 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 foi o som dos colossos, cara. E aqui eu não tenho nenhum problema em admitir que eu prefiro mil vezes o original, cara. Simplesmente, a maioria dos colossos soam, o som deles é muito melhor no aqui no original. Caraca, por onde que eu subo? É lá por trás, né? Droga, eu devia ter ido pela parte de trás logo. Caraca, velho, eu não sei se é impressão minha mesmo ou se realmente o Play 3 ele tem um problema com o equilíbrio do Under, velho. Como que a Bluepoint refez aqui, viu? Dá realmente a impressão que Caraca, eu vou cair, eu acho. Eu acho que não vai dar tempo. Eu vou cair. Que desgraça, viu? Ai, caraca. Eu caí. Ai, droga, eu devia ter começado a subir pela parte de trás dele. Eu dei mole. Tá vendo esse rosto que o Wander faz? A expressão dele? É claro que é limitado, é a PlayStation 2. Mas o Wander no remake, ele parece um boneco de cera, cara. Ele tem zero expressão. É a coisa mais estranha pra mim do remake é essa, cara. Por que que eles não colocaram alguma coisa, sabe? Caraca, quadrados, vai logo. Droga, deixa eu ir na frente dele, vai. Ô desgrama, para de. Ele tá virando pro lado e eu tô tentando ir na frente dele. Ai, droga. Ai, caraca. Sabe? Isso. Eu tenho que ir na traseira. Ah, não dá ou não dá? Ah, não dá. É que eu escalei direto pra cima, né? Não devia ter feito isso. Na verdade, até dá pra subir pela frente aqui. Se eu quiser dar um pulo ali, mas enfim. Deixa eu recuperar minha estamina aqui, velho. Fazer isso aqui para cortar um tiquinho de tempo. Ok, ele não tá balançando muito. Under, se recupera logo. Ok, agora eu consigo. É no modo hard ou no normal ele já. Ah, ele tem um ponto fraco aqui. Eu achei que era um ponto fraco do modo hard aquilo ali. Uau, o quadrado não tá balançando nada pra tentar tirar o daqui. Tá.
Ô, droga, Wander. Caraca, velho, ele não tava segurando ali. Vai. Aí, beleza. Ui, caraca. Câmera, calma, câmera. E estamos aqui. A história do chifre aqui do quadrado também é curiosa. Que é o seguinte, eu acho que eu já falei isso no canal, cara. E vocês me desculpem se eu estiver repetindo as histórias, as curiosidades que eu tô contando aqui nessa série. Porque não tem tanta coisa pra comentar assim quando você joga Shadow of the Colossus, né? Então eu tento cobrir um pouco esse tempo contando curiosidades do jogo. Ô, caraca, o Wander soltou, caraca. Então, se eu já contei, especialmente na minha série de remake, me desculpa. Mas aquelas estátuas que estão lá no templo, as estátuas dos Colossos, a estátua do Quadratus, ele tá com os dois chifres. Pera, ele tá ou aqui não é o... Ai, caraca, eu não lembro agora. Calma, daqui a pouco eu conto essa história. Só deixa eu matar o Quadratus e confirmar. Talvez eu esteja confundindo um pouco a curiosidade, pera aí. Tá aí a morte dele. O pouco por mais que tenha limitação, tu vê que o Wander tá apavorado, tá ligado? E eu não sei, cara, porque isso não tá no remake. Não pergunte pra mim. É porque em relação a... Ah lá, eu ganhei o troféu. The Sloth. É porque em relação... Putz, eu cliquei em salvar ou cliquei em sair? Ah não, cliquei em salvar. Porque em relação ao modelo de personagem, a Mono tanto faz, e Lord Eamon, ele tá bem diferente no remake, mas eu gostei pra caramba do jeito que ele tá. Agora o Wander, eu achei ele muito genericaço. Muito, muito, muito. Tá, deixa eu procurar aqui o ídolo, a estátua do quadrado, só pra ver se eu não tô falando merda. Ai, caraca, a estátua quebrou. Então, na estátua, eu não sei se é essa estátua ou se é uma estátua que foi removida do jogo final, mas aí tem uma estátua dele que ele tá com os dois chifres. E quando ele, durante a luta, ele tá com o chifre quebrado. Aí você pensa, ele quebrou o chifre quando ele tava tentando sair daquela caverna. Então, também não. O Quadratus, ele já tá com o chifre quebrado dentro da caverna também. E isso abre aquela possibilidade que o Wander não foi o primeiro a entrar nesse lugar. Que outras pessoas já entraram, já batalharam contra alguns colossos e etc, etc. Porém, aquela porta da caverna do Quadratus tá inteira, né? Quer dizer, ela não tá inteira. Ela tá toda quebrada, mas ela tá de pé, proibindo que ele saia. Então, como que ele perdeu esse chifre, né? Será que só foi um erro ali de continuação, digamos assim? Que a estátua do Quadratus tem dois chifres e ele não? É uma daquelas paradas que a gente só pode ficar especulando, né? Tá, deixa eu salvar aqui de novo, só pra, né? Só pra ter certeza. Tá, agora é o Gaius. E deixa eu só fazer um negócio aqui antes de terminar o vídeo, porque eu vou fazer de dois em dois, eu acho melhor. Só pra um negócio não ficar tão gigante. E eu também tenho outras coisas pra gravar. Uou, aquilo foi uma travadinha esquisita, né? Mas tudo bem. Eu quero entrar aqui dentro da floresta, só pra mostrar pra vocês a diferença que é do remake. Aqui é onde a parte gráfica realmente dá um abismo imenso, sabe? Eu tenho que lembrar que eu não preciso ficar apertando X pra agro ir mais rápido, eu só preciso segurar. É muito diferente, né? É muito diferente, mas ao mesmo tempo, essa névoa do original, eu acho que ela é muito particular dele, sabe? É muito diferente.
Eu vou até colocar uma comparação aí no vídeo, só pra vocês verem a diferença que é. Mas, sei lá, cara. O original aqui tem uma atmosfera que eu acho que é a única dele. Mas enfim, galera, é basicamente isso. Hoje aqui começa. Esse foi o meu primeiro episódio da minha série do Shadow original. Original remaster, né? Até porque não dá para jogar muito bem a versão do PS2. Mas essa versão aqui, ela é literalmente a original. Com upscaling em 1080p, HD. E a principal mudança, para muito melhor, é a estabilidade de 30 frames para você poder jogar tranquilamente, sem ter muita dor de cabeça. Mas enfim, é basicamente isso. Eu espero que vocês curtam essa nova série. E eu volto na próxima, beleza? Um grande abraço a todos e até mais.